Olá, turma boa do canal, estamos de volta no canal mais uma vez, faça você de tudo, desta vez com aqui um segredo, né? Toda vez que você desliga a bateria do seu carro, o Agile, o Montana, vários carros da Chevrolet, quando você desliga o som, você desliga a bateria, que você vai ligar o som, acontece isso aqui, ó. Aí, pedindo código. Tá vendo aí, ó? Aí, o que você faz? Você vem aqui no porta-luva do carro, você tira aqui seu documento, a pelada toda aqui. Você vai procurar um cartãozinho que vem com os códigos. Você procura esse aqui que vem com o códigozinho do rádio. Tá aqui embaixo, ó, rádio. Dá pra ver direitinho. Rádio 1971. Claro que cada aparelho vai ter seu código diferente, né? Aí de início já sai o número 1 aqui, ó. Você não vai ligar para ele, você vai fazer o seu número. O número que está aqui embaixo, esse número aqui embaixo, ó, tá aqui meu dedo, é esse que você vai digitar. O primeiro dígito aqui, você vai digitar o número 1. Ó, nós vamos querer o número 1 lá. Já está aí. O segundo dígito é o número 9. É o nosso caso aqui. Cada caso é um caso, viu? Você vai obedecer o número que está aqui no cartão. Agora o terceiro dígito é o 7. Você vai digitar o 7. O quarto dígito nosso aqui é o 1. Você vai digitar no quarto dígito o número 1. Tá aí. Agora é só segurar a tecla volume mais, né? Tecla mais aqui, ó, para cima. E segurar. Pronto, tá aí, ó. Agora é só colocar o disco para tocar. O CD ou o rádio ou o Bluetooth, que você quiser, o que você quiser, né? O seu aparelho tá ligado. Tá aí, ó. Tranquilo? Valeu, se inscreva no nosso canal e até o próximo vídeo.